terminar uma bola. Agora é isso. Tá na sua mão pra fazer agora. Alegria de jogar futebol. Vamos jogar futebol, cara. Pronto, jogar futebol. A intensidade vocês que determinam. Se vocês querem jogar com intensidade baixa, eles vão jogar com intensidade baixa. Se você quiser botar intensidade alta, eles não vão conseguir acompanhar vocês. Só vai vencer trabalhando, botando a bunda no chão, reconhecendo que tem que ir pra cima. Valendo, gente? Vontade, determinação, e é isso que vai fazer o nosso dia hoje, se Deus quiser. Que Deus abençoe ele lá, livre todo o mal. Que livre a gente também, meu irmão. Acho que vence o maior e o melhor, que somos nós. Amém? Vamos lá. Pessoal, fica normal. Vamos!